Olá, este repórter do Unicamp Especial faz um balanço dos 20 anos da Constituição do Brasil. Um ciclo de debates no Instituto de Economia, com a participação de diversos centros de pesquisa e universidades, lembrou todos os avanços e pendências da nossa Carta Magna. Neste programa, você confere o significado deste documento histórico. Juristas, parlamentares, jornalistas, pesquisadores e políticos que participaram da elaboração da Constituição do Brasil em 1988 se reuniram em um seminário na Unicamp. A elaboração foi resultado do movimento social do fim dos anos 70, quando o Brasil lutava pela redemocratização. Após 21 anos de regime militar, a criação de uma nova Carta Magna foi liderada pelo político Ulisses Guimarães. A Constituição de 1988 também é conhecida como Constituição Cidadã. Ela marca o restabelecimento da democracia e a conquista dos direitos sociais. A Seguridade Social e os direitos humanos foram consolidados. Mas, 20 anos depois, estudiosos apontam vários desafios econômicos e políticos. É o resultado de um processo de redemocratização do país, né? Que é um movimento enorme, social enorme, que começa em meados dos anos 70, passa pela campanha das diretas, etc. A Constituição é o resultante disso. E foi um momento de que se fez política no Brasil com P maiúsculo. Nossa função é gerar conhecimento e formar pessoas, formar economistas, formar profissionais que tenham condição de atuar na sociedade de maneira construtiva. Então, embora a Constituição seja uma peça jurídica, que nos seus aspectos técnicos exige uma avaliação de advogados, cientistas políticos, né? É uma oportunidade muito importante para completar a formação de jovens economistas, para que eles entendam que, assim como na Constituição de 88, a ordem econômica deve estar a serviço da sociedade e não ao contrário. O mercado tem seu papel, ganhar dinheiro é a função das empresas. O Estado deve zelar porque essas condições se mantenham, mas primordialmente por melhorar a qualidade de vida e aumentar a equidade na nossa sociedade. 20 anos depois, quais são as principais conquistas e desafios, especialmente, dessa Constituição? Veja, as constituições no Brasil são excessivamente detalhadas. Não, longe de enumerar apenas grandes princípios, entra nos detalhes sobre como deve funcionar a sociedade, a economia e as instituições. Isso coloca para qualquer Constituição brasileira, inclusive da 88, uma necessidade de atualização, de ajornamento, não é? E este é um desafio muito grande. Por quê? Porque qualquer mudança constitucional exige um debate muito amplo, muito amadurecido. E não é à toa que nossa Constituição está sendo reformada permanentemente, desde que ela foi aprovada. Isso tem criado em muita gente a impressão de que tinha alguma coisa errada com a Constituição, né? E parte do objetivo do nosso seminário é discutir se isto é o caso. Na minha avaliação, não. A Constituição, fundamentalmente, expressa os anseios mais nobres construídos durante a luta pela democracia. Nesse sentido, talvez o desafio seja manter o principal desafio, atualizar a Constituição, mas mantendo esse espírito democrático, esse espírito positivo, esse espírito de construir um Brasil mais justo que se encontra na Constituição de 88. Para a juventude de hoje, algumas questões representam um grande salto, como, por exemplo, votar em eleições diretas. Veja agora a opinião de dois constituintes sobre os avanços no campo dos direitos políticos. Do lado da imprensa, a jornalista Tereza Cruvinel relata a experiência de cobrir e divulgar, numa época de instabilidade política e econômica, cada etapa de elaboração da nossa Constituição. Quais foram os principais avanços na Constituição quando falamos em direitos políticos? Nós tivemos grandes avanços na Constituição em matéria de direitos políticos. Em primeiro lugar, o capítulo relativo aos direitos políticos é mais claro, mais objetivo e conseguiu aquela síntese que todo mundo diz que os princípios constitucionais devem se caracterizar por ela. E nós colocamos as formas de expressão popular através do voto, o plebiscito, o referendo, a ação popular, de uma forma bem sistemática. Pela primeira vez na história constitucional brasileira, a gente separou com clareza o que é nacionalidade, o que é cidadania. E hoje nós temos um sistema eleitoral, em consequência dos princípios constitucionais, que é, a meu ver, dos melhores do mundo. Nós podemos nos comparar em relação ao exercício do voto, em relação ao direito de ser votado,
nós podemos nos comparar com os países mais desenvolvidos e levamos vantagem em relação à maioria. Em relação aos Estados Unidos, eu não tenho dúvida que o nosso sistema eleitoral é bem superior. Além disso, nós temos uma vivência de plebiscito, depois da Constituição nós fizemos, de referendo, e temos a oportunidade da ação popular amplamente aberta. Então, eu acho que nós estamos muito bem nessa matéria constitucional dos direitos políticos, não esquecendo nunca que uma coisa é o universal, quer dizer, a regra, e outra coisa é a realidade concreta. Ou seja, a realidade concreta é bem mais difícil. Nós temos uma democracia formal e indiscutível, mas em matéria de democracia concreta, real, nós temos muito a fazer. Nós tivemos uma constituinte com um terço dos constituintes não foram eleitos constituintes. Quer dizer, o passado agarrou o presente que elaborava o futuro de uma forma tal que vocês não vão se desprender de mim. Então, o resultado é que tivemos não apenas uma constituinte pela metade, porque uma constituinte congressual é uma constituinte em que o constituído se transforma em constituinte. Então, não há aquela aventura intelectual da grande liberdade em criar uma nova forma de coexistência social. Você ficou ainda preso naquele sistema, né, José Paulo? Mesmo assim, a constituinte foi extraordinária. Dentro dos seus limites, esses limites que eu acabo de indicar e outros, ela foi extraordinária, porque lutou por um Estado, né, que desse uma atenção especial aos menos protegidos. Qual a sua visão em relação aos direitos políticos quando nós falamos em 20 anos de Constituição brasileira? Veja, nós poderíamos dizer muitas coisas que estão, evidentemente, contempladas na Constituição de 88. Algumas delas são grandes avanços em relação à nossa história política, incluindo todo o período republicano, como, por exemplo, a inclusão na Constituição do que eu chamaria de democracia participativa. Nós temos, a partir de 88, a possibilidade de, simultaneamente, termos a democracia representativa, aquela que resulta da eleição dos representantes que vão para o parlamento, e temos a democracia participativa, que é aquela que pode resultar da votação direta dos cidadãos, através do plebiscito, através do referendo e através da chamada iniciativa popular. Isto é uma revolução institucional, apesar do paradoxo revolução institucional, porque permite, a partir de 88, que o povo possa intervir de maneira direta, dizendo, quero ou não quero tal lei, quero ou não quero tal medida administrativa. Isso que outros países há muitos anos há, nós pela primeira vez temos como norma institucional a partir de 88. Isso é uma grande, extraordinária mudança na Constituição a partir de 1988. Há tantas outras. Os direitos das mulheres, que cresceu enormemente. O respeito ao problema da não discriminação racial, não é? O problema, portanto, do combate ao racismo. Os direitos os mais variados no plano social é muito significativo. Mas eu acho que há um ponto que eu deixo como inquietação para quem eventualmente me ouça, que é o problema do partido político. Porque enquanto nós não tivermos partidos políticos efetivamente democráticos, quer dizer, com instituições internas que permitam a participação dos militantes, nós não teremos condições do partido intervir de maneira real na vida pública. Os partidos até agora, eu diria todos sem exceção, têm uma vida quase que limitada a cada eleição, ou seja, são um instrumento através do qual nós elegemos os nossos representantes na Câmara Municipal, na Assembleia Legislativa, no Parlamento, no Executivo, e a partir disso o partido se omite. Se nós tivéssemos partidos com uma militância real, portanto com uma prática democrática interna, esses partidos interviriam em cada um dos episódios, e isto que nós chamamos democracia falsa passaria a ser uma democracia verdadeira.
jornalista, vivi todos aqueles processos importantes da história política do Brasil, a transição, o fim da ditadura, a campanha das diretas, a eleição do Tancredo e a culminância desse processo que foi a Constituinte, num tempo em que a imprensa teve um protagonismo muito importante e muito positivo, né? A imprensa estava na trincheira da travessia, né, da redemocratização, na luta contra o fim da censura, por plena liberdade de imprensa, pela construção de uma Constituição que representasse não apenas o marco democrático, o Estado de Direito, mas também as conquistas dos direitos da cidadania que efetivamente tivemos. E a imprensa foi um canal muito importante entre a população brasileira e aqueles que estavam escrevendo a Constituição, né? Claro que nesses 20 anos, acho que o que se deve destacar é que tudo ali que foi escrito na nossa Constituição, do ponto de vista da liberdade de imprensa, se traduziu numa experiência real. Nunca vivemos um período tão longo e tão profundo de liberdade de imprensa no Brasil. E isso é fundamental para a nossa jovem democracia. No próximo bloco, veja como foi a conquista dos direitos trabalhistas. Você também acompanha entrevistas sobre Constituição e a reforma agrária. Eu volto já. As mudanças, a questão trabalhista é uma das mais evidentes. Destaque para a extensão da licença maternidade, redução da jornada de trabalho, autonomia sindical e direito de greve. Segundo pesquisas, também há redução da pobreza. Mas esse quadro vem acompanhado de problemas como a terceirização e atividades informais. Representantes dos trabalhadores defendem sérias mudanças. Tivemos uma queda bastante significativa da pobreza, especialmente a pobreza absoluta, aquela que diz respeito às pessoas não terem o mínimo para sobreviver. É bem verdade que a pobreza, inclusive, aumentou no início dos anos 90, quando nós tivemos uma recessão e um ajuste muito grande na economia brasileira, com o crescimento do desemprego e uma piora social. No entanto, a partir do final da década de 90, sobretudo nesse início de século, a pobreza vem caindo drasticamente e inclusive contribuindo para reduzir a desigualdade de renda do trabalho, tal forma que temos um quadro social melhor do que tínhamos em períodos anteriores. O Brasil vem crescendo, expandindo o nível de atividade, gerando mais empregos, especialmente os empregos formais, que são aqueles que com proteção social dão um melhor bem-estar social à população. A Constituição foi feita para um padrão de desenvolvimento econômico social associado à urbanização e à industrialização. Né? Nós estamos já, nesse início de século, vivendo uma outra fase, que é uma fase de expansão dos serviços, do trabalho imaterial, em que parte, inclusive, da jornada de trabalho não é mais feita no local de trabalho, é feita em casa ou em qualquer outra localidade por decorrência dos novos mecanismos de comunicação, a própria internet, a telefonia celular. Então, nesse sentido, a meu modo de ver, seria importante uma maior regulação do ponto de vista das formas de trabalho e dos direitos sociais relacionados, então, ao trabalho não material, que é aquilo que a nossa Constituição ainda não conseguiu estabelecer como uma medida adequada de regulação. Por exemplo, a terceirização? Exatamente, a terceirização é um fenômeno relativamente novo, né? Ele cria um quadro de uma divisão clara entre quem está empregado, contratado diretamente e quem não está pela via da terceirização. E uma melhor regulação nesse sentido ajudaria tanto empregadores, porque nós temos situações muito distintas, empresas contratam no regime de terceirização e outros sem ser terceirizados, então são custos diferentes para a empresa, e ao mesmo tempo para o próprio trabalhador. Pelo fato de ser contratado como terceirizado, ele recebe menos, de maneira geral, que aquele trabalhador que realiza a mesma coisa apenas por ter sido contratado por forma não terceirizada. Como você vê a participação da Constituição na consolidação dos movimentos sindicais? Olha, a Constituição ela garante o direito de organização sindical como um direito fundamental.
Ele é importante porque ele permite que a sociedade se organize e possa, com essa organização, buscar a partilha dos ganhos que a sociedade vem obter com o crescimento econômico. O sindicato é o principal instrumento de partilha dos ganhos econômicos, considerando as condições de trabalho e de salário. Existem os outros movimentos sociais que tratam das condições de vida, do cotidiano, de habitação, transporte, saúde, mas o movimento sindical busca, na verdade, melhores salários e melhores condições de trabalho. E a Constituição permitiu um avanço importante, garantindo o direito de organização. A previsão de um salário mínimo que satisfaça as necessidades da família é um preceito muito importante porque ele preserva a base da pirâmide salarial. O Brasil teve até meados dos anos 90 um processo de desvalorização continuado do salário mínimo. Foi recuperado com o Plano Real, nós tivemos um aumento real importante, e recuperado novamente agora a partir de 2004, 2005, quando as centrais sindicais passaram a negociar com o governo federal uma política de valorização do salário mínimo, política essa que foi definida até 2011 e que prevê o crescimento do salário mínimo. E esse crescimento é fundamental do ponto de vista distributivo, ou seja, se nós queremos uma sociedade menos desigual, o crescimento do salário mínimo é, sem dúvida, a principal política de diminuição dessas desigualdades. Nós temos a necessidade de garantir a ratificação da Convenção 151, que trata da negociação coletiva no setor público, a Convenção 158, que na verdade não é uma garantia de emprego, mas é o estabelecimento de regras para demissão sem justa causa, e todas essas bandeiras de luta aproveitando o bom momento econômico para a gente poder avançar na luta, na organização dos trabalhadores e principalmente nas conquistas da classe trabalhadora no Brasil. Foram muitos os avanços com a Constituição, mas quando o assunto é reforma agrária, há muito o que fazer. Alguns estudiosos defendem até mesmo um retrocesso nessa questão. Houve grandes avanços em relação aos direitos sociais dos trabalhadores do campo e da cidade, mas em relação à questão da democracia no nosso país. Mas em relação à reforma agrária, ela não avançou. Houve uma certa restrição, um certo, podemos dizer assim, castramento do conceito de desapropriação por interesse social para fim de reforma agrária. É um projeto amplo, que interessa ao campo e à cidade, é um projeto de redistribuição da propriedade da terra, uma redistribuição da renda, um projeto que se avança na produção de alimentos, na expansão do mercado interno e, consequentemente, é um projeto que evita-se um êxodo rural exagerado e, consequentemente, o favelamento das cidades. Então, logo, é um projeto de nação, como disse, não apenas um projeto de um governo ou de um segmento social. Não se pode dizer que a Constituição tenha mudado o Brasil, porque depois da Constituição o mundo mudou. E essa mudança no mundo afetou terrivelmente o Brasil. E a Constituição foi mutilada pelas emendas constitucionais no tempo do Fernando Henrique Cardoso. De modo que ela não é o texto que saiu há 20 anos, ela é outra coisa. Mesmo assim, ela tem aspectos positivos, aspectos que permitem ao povo defender-se um pouco desta avalanche do capitalismo neoliberal. Na reforma agrária, houve um retrocesso. Assim como um avanço no capítulo das relações do trabalho, um avanço no capítulo da social, na reforma agrária houve um retrocesso. Houve um verdadeiro traumatismo, que foi a entrada da UDR e colocando alguns dispositivos que não impedem, mas dificultam muito a realização da reforma agrária. Ela tem uma série de elementos positivos, mas talvez o principal deles seja esse reconhecimento por parte do governo, por parte da sociedade brasileira em relação à questão social. Dar um espaço para os trabalhadores se apropriar de um instrumento para a partir dele se organizar e travarem suas lutas para serem reconhecidos enquanto cidadão brasileiro. No entanto, os trabalhadores não aproveitaram aquele momento de ascenso do final dos anos 70, que terminou nessa síntese do final da década de 80, e
com a derrota eleitoral de 89, isso se esfacelou. No entanto, alguns movimentos continuaram resistindo mais na contramão, que é o caso, por exemplo, do MST, de aproveitarem essas brechas da Constituição, no caso, no que toca à reforma agrária, de aproveitar essa brecha da desapropriação do grande latifúndio para, a partir disso, consolidar o movimento e continuar a luta pela terra. E talvez o elemento novo nesse bojo todo, que talvez seja uma das questões mais progressistas dentro da Constituição brasileira, é que pela primeira vez se possibilita mexer na propriedade privada da terra, ou na propriedade privada de um modo geral. E os movimentos que conseguiram se aglutinar em torno disso, conseguiram pelo menos se consolidar enquanto organização e permanecem até hoje nesse processo. No campo da questão agrária, estamos retrocedendo em relação à Constituição de 88. Haja vista, por exemplo, as grandes empresas transnacionais entraram agora com uma lei no Congresso para diminuir nossa área de fronteira de 150 hectares para 50 hectares, onde eles podem vir comprar nossas terras. Ou seja, estamos abrindo mão da nossa biodiversidade, dos nossos recursos naturais, da nossa água, da nossa terra, para produzir mais uma vez monocultura para exportação e deixando de produzir alimento para o nosso país. Cuidar da proteção social ou defender uma reforma tributária? Os princípios econômicos básicos são considerados no texto constitucional? Afinal, que setores as mudanças devem dar maior atenção quando falamos em nossa Carta Magna? Eu acho que há frequentemente uma pressão muito grande dos setores mais conservadores para inibir as conquistas sociais ou inibir os avanços dela, inibir até as conquistas que ela já obteve, que ela realizou ao ser constituída. Então, eu acho que embutido nessa discussão existe a questão do Estado mínimo e do Estado máximo, que é uma falsa questão, que esconde, a meu juízo pessoal, uma proposta conservadora para suprimir as conquistas universais na área da educação, da saúde, da seguridade social. Os desafios são ampliar isso e preservar primeiro e depois ampliar isso. Né? O principal desafio que é ter uma política econômica voltada para a geração de empregos. Acho que temos outros desafios, como aumentar a participação da remuneração dos trabalhadores no PIB brasileiro. Eu acho que essa participação ainda é baixa e eu acho que esse é o grande desafio das próximas décadas. É aumentar os salários, não só entre si, mas também aumentar os salários em relação às rendas do capital. Foi exatamente a primeira democratização da sociedade brasileira e depois o processo de inclusão sucessiva que ela autorizou. O reconhecimento de determinados direitos e garantias individuais fez com que nós tivéssemos um processo inicial e progressivo de inclusão. Você abriu espaços para que os governos pudessem, através de suas decisões políticas, caminhar nesse processo de modernização do país. Com a solução da questão da inflação, que se deu nos inícios dos anos 90, meados dos anos 90, você conseguiu então abrir as grandes questões, ou seja, questões que naquele momento eram ocultas, que a gente não identificava como existente porque nós estávamos dentro, digamos, daquele breu que era causado pela inflação. Fecharia na questão tributária. O grande debate da questão tributária hoje é um reajuste em termos de partição da renda nacional e uma possibilidade de que nós tenhamos um mecanismo desenvolvimento para as regiões menos desenvolvidas do país. Um dado muito importante foi considerar trabalhador urbano e rural com os mesmos direitos. Isso para o campo foi um avanço muito, muito importante. Foi um fator determinante para a redução da pobreza, para a distribuição de renda e outros avanços sociais que nós tivemos. A universalização da saúde, e que até então só tinha direito a atendimento médico apenas aqueles que contribuíam para a Previdência Social. Hoje a saúde é um direito de todo cidadão brasileiro.
Essa reforma tributária que se apresenta, ela fere mortalmente o orçamento da Seguridade Social. Então, e isso para a nossa área social é muito prejudicial. Você não concorda com uma reforma tributária ou você acha que ela deve ser feita de uma forma mais especial? Como você vê isso? Olha, não resta dúvida que as reformas elas devem ser feitas, mas não somente fazendo com que o trabalhador pague a conta. Que esta reforma, do jeito que ela está sendo feita, ela acredita apenas para o trabalhador. Ela retira o orçamento da Seguridade Social, que são áreas importantes, que é a saúde, a previdência, a assistência social, a educação, até os 2,5% do salário de educação serão embutidos em tributos, né? Claro que nós devemos flexibilizar. Nós queremos desenvolver, queremos aplicar que a economia se desenvolva cada vez mais. Agora, não precisamos atacar exatamente as contribuições sociais.